A alteração no quadro de secretários foi anunciada na tarde desta quinta-feira pelo prefeito de Pato Branco, Robson Cantu. Giles Balbinotti, que iniciou na gestão em janeiro de 2021, deixa o cargo na Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação do município e assume, junto ao governo do estado, na Secretaria de Estado de Inovação. E aí veio o convite para assumir essa superintendência de relações institucionais, que tem, entre outras missões, percorrer o estado inteiro para fomentar a tecnologia e a inovação, formar os futuros empreendedores da tecnologia, para fortalecer os ecossistemas de todos os municípios do Paraná. O secretário de Desenvolvimento Econômico, Marcos Colla, assume a pasta interinamente. Hoje, então, damos esse passo, de alguma maneira assumindo interinamente as responsabilidades pela Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação. Isso sempre esteve alinhado com o propósito do desenvolvimento econômico. Agora precisamos conciliar os planos de trabalho para 2023, 2024 dessas duas secretarias, mas nós acreditamos que é possível sim atender essa proposta do prefeito Robson Cantu.